Então, pode ser o tópico que for, a gente tem que debater isso. O procurador no nosso país não pode mais receber auxílio creche. Tá errado. Quem tem que receber auxílio creche é alguém que mora na periferia e não tem uma creche perto da casa, não tem vaga. 70% das crianças no nosso país não possuem vaga em creche. Isso é muito grave. Então isso é uma obrigação. E digo mais, antes de fazer qualquer reforma, essa tem que ser a primeira para poder dar credibilidade às demais. Você não pode mexer no trabalhador do campo antes de mexer no senador, no deputado, no governador, no prefeito, no senador, já disse, no juiz, no procurador, na elite O do senhor é contra funcionalismo. essa questão dos trabalhadores do campo na reforma da Previdência, Eu né? sou contra essa reforma da Previdência. Total. Totalmente contra essa reforma apresentada. Primeiro, porque mexe na camada de baixo. Veja só, primeiro ponto, eu também tenho que ser sincero e claro. Não vou ficar enganando ninguém com discurso populista. A reforma da Previdência não é uma questão política É nem necessário, né? ideológica. É uma questão matemática. Isso quem disse foi inclusive o ministro Luiz Roberto Barroso. Então não é uma questão filosófica, ideológica. É uma questão de conta, matemática. Precisa fazer? Precisa. A conta não está fechando. Mas não como ela está Agora, posta, né? exatamente. Agora, mexer.